Bom dia pessoal. Beleza? Como estão? Tudo bem? Vou mostrar aqui essa máquina aqui, ó. Máquina Eletrolux, 13 quilos, jet clean, turbo econômico, blá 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 blá. A máquina aqui é o seguinte, ela tá com um ano, ela fez agora um ano e 2 meses, 3 meses mais ou menos. É 1 ano e 3 meses mesmo. E ela apresentou um problema agora. Ela não tá enxaguando, olha como é que a máquina tá. Cheguei antes aqui, né? A máquina tá cheia d'água. Ela não tá jogando água pra fora. Ela bate a roupa, mas na hora de centrifugar ela não tá centrifugando. Eu já vi uns comentários, pode ser isso, pode aquilo, mas a gente no tempo, né, eu vou ter que chamar um profissional pra ver o que é. Aí depois eu vou fazer outro vídeo mostrando a solução aí pra vocês, beleza? Pode acontecer o mesmo com vocês. É isso aí. Essa bicha pesa. Eu vou tirar essa água dela e dar um jeito de chamar um profissional para ver o que está acontecendo com ela, né? Vai que seja uma coisa simples. Tem umas máquinas aí que dão um defeito que o conserto é caríssimo. Torcer para ser uma coisa simples, uma peça simples, né? Beleza? É isso aí por enquanto. Valeu, até a próxima. Não se esqueça aí de você que ainda não é um inscrito nosso, se inscreve no nosso canal aí. Dá um likezinho, pode mandar uma mensagem, pode dar uma sugestão. E você que está querendo comprar essa máquina, depois que agora, né, ontem na verdade, que eu fui ver, eu vi muitos, é claro que todo dá defeito, né, não tem jeito. Mas com esse defeito aqui eu vi várias máquinas dessa marca aqui dando defeito. Então eu já não aconselho você comprar essa marca aqui, desse modelo aqui e outros modelos também. Beleza? Então valeu e até a próxima. Bye, bye. Fui.